Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje meditaremos o título da Virgem Maria, onde nós rezamos e suplicamos a ela, invocando o título Mãe do Criador. Esse título, Mãe do Criador, ele manifesta a união do Filho com o Pai e o Espírito Santo, porque Jesus, ele sim, estava desde o princípio da criação. Por isso que nós vemos como que João, no prólogo do Evangelho, ele vai dizer: no princípio era a palavra, e a palavra estava junto de Deus, e a palavra era Deus. Veja que João, ele tem duas intenções. A primeira é manifestar a segunda pessoa da Trindade, que é a palavra, o verbo que se faz carne. Depois ele vai dizer que essa palavra também era Deus. Por quê? Porque ela estava junto com Deus desde o princípio. Jesus mesmo, no capítulo 8 do Evangelho de São Mateus, ele vai nos dar um grande ensinamento sobre isso. E ele vai diante ali de um questionamento sobre Abraão, sobre o patriarca, os judeus, vai dizer, né, que vai ali questionar ele, né, que ele, como que ele pode estar junto, né, de Abraão, né, conhecer Abraão. E ali nós vemos como que Jesus vai responder: em verdade vos digo, antes que Abraão existisse, eu sou. Veja que essa passagem vai nos chamar a atenção justamente disso. Jesus é aquele que veio no tempo, se encarnou, mas ele está antes desse tempo, porque ele é desde sempre. Ele é um com o Pai e o Espírito Santo. É claro que a obra de criação é uma obra realizada também pelo Filho. Por isso que no livro do Gênesis nós contemplamos algo muito belo, onde nós vemos que lá no princípio Deus criou o céu e a terra. E se nós olharmos bem o texto sagrado, ele vai trazer um dado implícito que é muito essencial para que nós possamos entender como que Jesus é criador com o Pai e o Filho, o Pai e o Espírito Santo. E aí nós vemos, né, como que realmente o texto sagrado, ele vai nos abrindo como que a consciência e o coração para entender esse grande mistério. Lá no livro do Gênesis, no capítulo 1, nós vamos encontrar, né, no princípio Deus criou o céu e a terra. A terra estava deserta e vazia, as trevas cobriam o abismo e o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Veja que nós percebemos aí a presença de duas pessoas da Trindade. Deus, e podemos remeter a pessoa do Pai, e o Espírito de Deus que paira sobre as águas. Depois nós vamos ver que no versículo 3, Deus vai dizer: faça-se a luz, e a luz se fez. Veja que aqui, né, Deus, ele cria através de quê? Através da palavra. Por isso que São João vai relacionar Jesus com essa palavra, esse verbo que vai se fazer carne. Mas veja só, aqui nós temos uma passagem interessantíssima, porque vai dizer: faça-se a luz, e a luz se fez, como que se a luz ela tivesse poder sobre si mesmo para se fazer. E aqui nós temos que entender bem, né? A luz se fez, essa luz não é a luz como a do sol, até porque o sol, ele é criado só no quarto dia. Mas nós vemos aqui que essa luz, ela remete-se o quê? À verdade. A verdade da segunda pessoa da Trindade. Deus que vai se revelar em suas pessoas. E, naturalmente, quanto mais nós vamos aprofundando nesse grande mistério, nós vamos vendo, né, que, assim como na Antiguidade a luz se fez, nós vamos ver também no Evangelho de São João, no capítulo 1, versículo 14, onde São João, ele vai ali relatar, né, a palavra se fez carne. Veja, a mesma coisa, né? A luz se fez, a palavra se fez carne e habitou entre nós. Porque essa palavra, ela está desde do princípio. Essa palavra que é criadora, essa palavra onde Deus, o Pai, pela palavra, o Filho, no Espírito Santo, cria toda a realidade, cria toda a realidade da nossa vida, onde ele vai ali, né, colocar, né, a sua perfeição em toda a criação.
Por isso que nós invocamos Maria como também Mãe do Criador, porque o Filho ele cria junto com o Pai e o Espírito Santo. Mãe do Criador, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.